Hey, pessoinhas encantadas do meu trinó, tudo de bom? Bom, pessoinhas, o conteúdo do vídeo de hoje é top 5 coisas que me deixam feliz quando eu estou triste. Os créditos desse vídeo eu estarei dando para o canal da Poxa Raíssa, tá bom? Uma linda que merece estar batendo os 2K, tá? Então vão lá ajudar ela, ó, meus amores. Olha o banner dela, que coisa maravilhosa. Ela está com 1.666 inscritos. Parabéns! Vamos ajudar ela a bater os 2K logo, que tá bem pertinho. E ó, gente. Cadê? Cadê, gente? Qual é o teu? Eu passo meu e-mail. Aqui, ó, faz 4 dias que ela colocou esse vídeo. Top 5 coisas que me deixam mais feliz quando eu estou triste, tá bom? E teve 102 visualizações, tá? E ela foi a primeira Yotella a gravar esse conteúdo, então eu estou sendo a segunda. Se você for fazer, você deixa os créditos para mim, se você assistiu o meu vídeo. Se você assistiu o vídeo da Poxa Raíssa também, deixa os créditos para nós duas, tá bom, meus amores? E também, muito obrigada pelos 552 inscritos no nosso canal, vocês são perfeitos, ó. E já batemos 40 vídeos, né? Nem tô acreditando que já batemos 40 vídeos. E agora a próxima metinha, tá? É de 100 vídeos, tá bom? E a metinha também de 100 visualizações no primeiro vídeo do canal recomeçado, tá? Tá bem pertinho. E muito obrigada pelas 70 visualizações no último vídeo que eu coloquei no canal. Também muito obrigada pelos 20 likes. Vocês são muito maravilhosos. E é isso, meus amores, ó. Eu fiz um banner inspirado no banner da Poxa Raíssa. Se vocês quiserem que eu coloque, comenta aqui abaixo. Se vocês não quiserem, comenta aqui abaixo. Mas eu já vou avisando que o banner ficou muito maravilhoso, tá? Então, comenta aqui abaixo se você quer ou se você não quer. E se ninguém comentar. Se quer ou não quer, eu vou estar colocando, tá bom? Porque eu amei demais o banner. Também, se você ainda não segue o Instagram do canal, vai lá seguir, que nós estamos com 719 seguidores. Não tem nem o que eu falar, tá? Porque vocês são perfeitos, olha. Perfeitos! Eu amo vocês! Muito obrigada, tá bom? E eu estou quase seguindo 500 pessoas, tá bom? Falta, deixa eu ver, duas pessoinhas pra mim começar a seguir 500 pessoas. E lembrando que quase todo mundo que tá me seguindo, eu estou seguindo também, tá? E ontem eu coloquei pra vocês três fotinhas de Natal. Essas duas meninas aqui que são a mesma menina, pra você estar fazendo o banner de Natal também em capa. E essa menina aqui, que o banner que eu fiz inspirado na Poxa Raíssa, foi com essa menininha aqui maravilhosa, que eu adorei. E que teve 10 curtidas. Muito obrigada, sério, meus amores. Vocês são perfeitos, né? Amo muito vocês. E eu coloquei uma enquete meio tipo, sei lá, assim, só pra dar uma animada aqui no Instagram. E também pra não ficar desativa, né? Eu coloquei assim, ó. Foi ontem. Cadê? Vocês vão se inscrever no meu canal Rei Adorela? 91% votou sim, 9% votou não. Muito obrigada. Eu percebi mesmo que vocês, tipo, gostam do meu canal, que vocês são mesmo fãs da Rei Adorela, tá? Isso, tipo, me deixa muito feliz, gente. Não tem nem, tipo, o que eu falar, tá? Então não deixe de seguir o Instagram do canal. Também siga o Instagram do canal da minha amiga, reystars_hs. Ela está com 305 seguidores, tá? E no canal ela está com 301 inscritos. Ela bateu a metinha dela. E é isso. E aqui ela também coloca algumas meninas de Natal. Eu tenho essas duas aqui, ó. Se vocês quiserem que eu disponibilize pra vocês no Instagram do nosso canal, comente aqui abaixo que eu posso estar disponibilizando hoje, amanhã. Ou quando eu tiver tempo, tá? E eu fiz uma divisória de Natal igualzinha dela, tá bom, meus amores? E eu deixei ela usar. Tá? Mas ela não está me plagiando, porque eu permiti ela usar, tá bom, meus amores? Ficou maravilhosa, mas eu vou tentar caprichar mais da próxima vez, tá bom, meus amores? E eu estou pensando em fazer essas divisórias aqui do lado também, se vocês quiserem que eu faça. Quando eu colocar mais fotinhas no Instagram do canal, eu vou estar colocando a divisória que eu fiz de Natal. Por enquanto estou com essa, né? Mais ou menos. Eu fiz, né? E tá mais ou menos essa divisória, né? Mas tudo bom. E é isso, meus amores. A gente está com, deixa eu ver, 122 publicações. Eu vou tentar bater a 130 ainda, tá? Ou pelo menos a 122, a 124, não, 125. Vou tentar bater a 125. Mais três fotinhas aí pra tá batendo a 125. E é isso, vamos parar com essa enrolação e vamos começar com o conteúdo do vídeo de hoje, que está super, hiper, mega legal. Antes, eu também queria falar, pessoinhas, que pra mim tá conseguindo bater os 100 vídeos no canal, eu vou precisar de ajuda de vocês. Eu quero que vocês me deixem ideia de vídeo, mas não divulgando, reagindo, fazendo sorteio, porque isso tá mais dentro dos especiais de Ano Novo, especial de Natal, e especial de final do ano, tá bom? Então eu vou tá deixando pra fazer essas coisas aí pro especial, dessas coisinhas super legais, tá? Então, tipo assim, personalizando no celular, alguma coisa desse tipo, ou tutorial, sei lá, alguma coisa assim.
Eu também quero muito agradecer as mensagens do direct do Instagram. Muitos meninos me mandam coração, me mandam mensagem falando que me ama, que gosta muito do canal. Eu fico sem palavras, sério, mas eu agradeço muito pelo carinho e tal. E, tipo, muito obrigada mesmo. Vocês, meninas, vocês são maravilhosas. E se você quer me mandar mensagem também no direct do Instagram, não está conseguindo achar o meu Instagram, pesquise lá no seu Instagram, Renderline Adorela. É o primeiro Instagram que aparecer, porque eu só tenho o meu Instagram, chamado Renderline Adorela. E é isso, lá você pode estar curtindo minhas fotinhas, me seguindo, que eu posso estar atribuindo e tudo mais. Bom, pessoinhas, a primeira coisa que me deixa feliz quando eu estou triste é gravar vídeos. Não importa se eu estou gravando vídeo de rosto ou se eu estou gravando vídeo com vocês. Isso me anima, me faz esquecer que eu estou triste, tá bom? E é uma coisa, assim, muito legal também, tá? E se eu estou gravando vídeo de rosto, se eu estou fazendo alguma live ou se eu estou gravando vídeo nem para postar, eu fico muito, mas muito, mas muito feliz. A segunda coisa que me deixa feliz quando estou triste é assistir televisão. Não importa se eu estou assistindo filme, série, desenho, me deixa muito feliz. Série me deixa mais feliz, né? Mas filme, desenho, nossa, é uma coisa que me anima quando eu estou assistindo filme. Estou mais assistindo filme de Natal, já pensei no conteúdo de Natal para vocês, que eu vou estar fazendo algum dia desses, eu acho que depois de amanhã, não sei. Mas isso me deixa, tipo, muito feliz quando eu estou triste. Bom, pessoinhas, a terceira coisa que me deixa mais feliz quando eu estou triste é brincar. Porque eu vou no sítio, nas férias, gente, mas falando em sítio, lá no sítio que eu vou tem cavalo, a última vez que eu fui eu andei de carroça, brinquei no balanço lá e tal. E quando eu for no sítio, que eu vou no sítio nas férias, eu acho que não vai dar para postar vídeo com vocês, tá? Porque lá não tem internet, gente, infelizmente não tem internet. Mas é um momento para mim brincar com a natureza e tudo mais. Mas se acontecer de lá ter internet, eu vou colocar crédito no meu celular, porque eu já tenho, né? Mas eu coloco mais um pouquinho e tal. Aí eu apago o vídeo de aviso que eu vou fazer e eu. Ou não apago, né? E começo a postar vídeo, mas não todos os dias, porque eu acho que eu vou passar 2 ou 3 dias no sítio, ou uma semana, não tenho certeza ainda, né? Mas antes de eu ir, eu vou estar avisando vocês pra vocês não ficarem sumidos. E se vocês comentarem e eu demorar pra responder e dar o coraçãozinho e curtir o comentário de vocês, é porque, tipo, eu vou estar sem internet, então vai ser, tipo, difícil de estar vendo e tal. Mas eu vou estar colocando mais um pouquinho de crédito no meu celular. A quarta coisa que me deixa mais feliz quando eu estou triste é conversar. Não importa se eu estou conversando com vocês, com a minha melhor amiga, com a minha irmã. Eu fico muito feliz, eu esqueço que eu estou triste, eu fico animada, batendo um papo lá. E, tipo, isso me deixa feliz pra caramba. E, pessoinhas, a quinta e última coisa que me deixa mais feliz quando eu estou triste é personalizar o meu celular. Por quê? Porque eu fico personalizando, eu vejo qual paper eu vou usar, eu vejo qual papel de parede, assim, é mais legal. Eu pesquiso no Pinterest essas coisas, eu vejo qual widget eu vou colocar, se eu vou colocar clima, relógio, rádio. Eu mexo aqui nos aplicativos pra ver qual aplicativo eu vou colocar, eu instalo o aplicativo, eu esqueço que eu tô triste, eu me animo. E eu adoro muito personalizar meu celular, me deixa muito feliz. Então, pessoinhas, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like se gostou. Deixar um comentário fofo que eu posso estar marcando como amei, fixando no topo e tudo mais. Um super beijão no coração de cada uma de vocês e até o próximo vídeo. Bye, bye!